fazemos grandes coisas, temos grandes nomes, somos grandes artistas, muitos cantores, ou talvez muitos jogadores de futebol, políticos, mas por dentro nós somos leprosos. E a Bíblia diz assim: o que é a lepra? A lepra é a impossibilidade de você perceber que Deus está ou não está. Você perde a referência do calor ou do frio. É a mesma coisa, querido, em que você perde a referência de Deus está ou de Deus não está. Você perdeu os valores. Diga para o teu irmão: é uma geração que perdeu referências, que perdeu valores. Já não sabe onde Deus está. Pode falar: não sabe onde Deus está. E Deus não está. A Bíblia fala no versículo seguinte que uma menina foi presa, cativa lá na casa de Naamã. E aquela menina disse assim: se você simplesmente for lá na minha cidade, na minha terra, lá em Israel, tem um profeta chamado Eliseu, e ele pode curar você. Eu fiquei pensando nessa menina. São muitos de nós que não tem nomes, são desconhecidos, rejeitados, não tem nome, não tem nada. Mas ela não esconde o maior projeto de vida dela, que é ser resposta para um homem leproso. O amor faz isso. Quando você ama uma pessoa, você ama mais e faz mais, independente do que ela fez por você. Porque ela tinha todas as razões do mundo para simplesmente falar assim: olha, eu não vou contar esse segredo para esse homem, ele me fez mal, ele me colocou escravo neste lugar, ele me colocou aqui cativo, eu não tenho nem nome. Diga para o teu irmão assim: eu quero ser como essa menina, mesmo que pequena, não tenho nome, não tenho nada, mas eu amo e continuo amando. Deus está levantando uma geração, preste atenção no que eu vou te falar agora. Deus está levantando uma geração nessa nação. E Deus não desistiu de levantar uma geração nessa nação que não vai ter os olhos nos lugares errados. Será uma geração que vai colocar os olhos nos lugares que precisam colocar. E você é resposta para uma geração de leprosos. Tudo que Deus quer é que você coloque os seus valores e referências onde precisa estar. Dê um forte aplauso ao Senhor. Senhor, nós estamos aqui, Ricardo Cautela. Nós estamos aqui todas as quartas-feiras, chamadas Quartas Proféticas. É mais um culto, na verdade é um ajuntamento profético. Nós estamos aqui adorando o Senhor, clamando e sempre uma palavra profética. Então, vire para o seu irmão, convide todas as quartas. Nós iremos clamar ao Senhor juntos e buscarmos mais pela sua glória. Exceto a quarta-feira do culto das mulheres diante do trono. As outras todas nós estamos aqui. Outro aviso também é que todos os feriados nacionais que nós teremos daqui até o final do ano, o próximo feriado será dia 7 de setembro. Todos os feriados parece que caem aos domingos, não é isso? Mas nós estaremos aqui aos sábados. Então, próximo sábado, dia 6 de setembro, nós teremos todos os feriados nacionais, 12 horas de adoração e oração ininterruptas. Amém? Diga aleluia! E o Ricardo vai estar aqui, eu, outros ministros vamos estar aqui, e outros, todos os adoradores. Quem são os adoradores aqui nessa noite? Quem são os profetas aqui nessa noite? Estaremos os feriados, mas aos sábados, né, um dia antes, todos os 7 horas da manhã, 19 horas, clamando. Quero convidar os jovens da mocidade a estarmos juntos aqui clamando pelo Brasil. Nós estamos vivendo um tempo muito profético, um tempo muito sério, de muita seriedade. Nós estamos antecedendo as eleições de 2014. E nós precisamos estar juntos, orando, clamando pela nossa nação, clamando pelo novo candidato. Nós precisamos entregar as nossas vidas, a nossa igreja, as nossas igrejas em Brasil ao Senhor Jesus. Então vire para o seu irmão e fale com ele. Todos os feriados. Um dia antes do feriado, você tem um compromisso com o Senhor. O sábado, dia 6 de setembro, nós estaremos aqui a partir das 7 da manhã, durante todo o dia, adorando e clamando o Senhor Jesus pela nossa nação, Brasil. Amém? Aleluia!
essas canções. Onde essa canção chegar, onde esse CD chegar, o rio de Deus possa passar. A glória de Deus possa se manifestar. Então, feche seus olhos, comece a orar. Comece a pedir que Deus possa tocar nas pessoas que vão ouvir essas canções. Consagre esse CD, ao Senhor. Vamos levantar a tua voz, comece a orar. Pai, obrigado por essa noite, obrigado porque somos o teu corpo, somos os teus filhos, somos os teus discípulos, Jesus, somos os teus servos. Obrigado pelo teu sacrifício na cruz. A Deus, obrigado por esse CD, obrigado por essas canções. A Deus, obrigado porque um dia Ricardo e Simone, eles disseram sim ao chamado. A Deus, obrigado porque um dia eles falaram sim, Senhor. Nós estamos aqui, a nossa casa está aqui. A Deus, obrigado pela vida deles. A Deus, obrigado que o Senhor fez nesse CD, nesse trabalho. Nós pedimos que por onde esse CD passar, a tua glória, a tua paz, Deus, a tua unção possa ser derramada de forma sobrenatural. Que haja, Senhor, salvação, restauração. Deus, que haja, Senhor, uma real transformação das pessoas que vão ouvir essas canções. Nós oramos, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Está levantando o louco. Deus, ele nos leva a sério, ele conhece as nossas.
sabe, ele sabe, ele sabe. Mas ele também só não, ele assim não só conhece, mas ele apanhou todas as minhas dores. Ele apanhou todas as nossas enfermidades. Aquelas que nós já tivemos, ou que a gente possa ter. Ele apanhou todas as nossas lágrimas, toda a nossa tristeza. Ele apanhou tudo isso. E ele levou lá na cruz do Calvário. Sabe, a Bíblia diz lá em Colossenses que a cédula que era contra mim, que era contra você, ele rasgou.